E aí, vidas? Tá começando mais um vídeo aqui do canal, né? No vídeo de hoje eu vou gravar mais um arrume-se comigo pra vocês, que eu sei que vocês gostam, né? Vou ali dar uma passeada, que eu não tô morta, né, filhas? Agora são 4h50, acabei de me pintar, tá vendo? Tá pinicando que só, menina, pinicando que só. Vou tomar um banho e quando eu tirar eu mostro o resultado pra vocês, certo? Olha como tá o tempo. Olha como tá lindo. E é isso, espero que vocês gostem, tá bom? Já deixa o like aí pra me ajudar. Se inscreva se não for inscrito e fique até o final do vídeo. A outra já chegou aqui pra gente começar a se arrumar, a bicha. Você foi que hora pra rua, mulher? 9 horas. 9 horas, 5 horas da tarde, a mulher não tinha achado nada ainda. Olha, comprou uma quina, vixe. Pô, essa é linda. Essa é muito linda. Um vestidinho, mesmo de acessório. Meu Deus, eu tenho isso aqui que você comprou, mulher. Eu vou botar cílios, né? Meu Deus, eu amava de maquiagem. Ah, comprou. Essa cola aqui é muito boa. Eu gostava dela, mas ela saiu muito rápido. Também. Eita, desgrama, comprou mesmo de coisa. Esse gloss aqui é bom? Esse negócio não é. Isso aqui é o quê? É negócio de passar no. Rímel. É. Vixe. Esse aqui é do transparente, é bom. Eu sou do tempo que sua mãe não deixava você passar isso aqui, que dizia que isso aqui era ruim, lembra? Pros cílios. Eu lembro. É. Oh. R$4,00, tá bom. Foi na Lili, foi? Foi. E esse aqui é o quê? Lip Tint? Lip Tint, moleque? Eu sou gloss em cima. Quem que usa Lip Tint, meu Deus do céu, hoje em dia? Só ele. Comprou essa gola também, filho. Foi. Sua mãe acabou de mandar mensagem aqui pra quando chegar avisar. Ai, mesmo. Deixa eu ver. Moleque, esse vestido aqui não vai combinar com essa sandália. Olha aí. Vai sim. Que tá aqui no não vai, moleque. Olha isso aí. Vai ter que combinar, foi muito caro. Ah. Isso aqui é muito pátio, é vestidinho de pátio. E aí ela vai chegar no pé, vai meter um aqui, né? Foveira tá no espírito, tá na alma. Você foveira, velho. Ainda vou ver o que eu vou usar, que eu não sei o que eu vou usar. Era pra gente tá praticamente saindo, né? Ainda deixa tá aqui. Deixa eu terminar minha sobrancelha. Se arrumando. Tá, vai, você vai finalizar seu cabelo ainda? Chegou a fazer tudo. Então adiante, que eu já estou indo. Vou tomar um banho. Mostrar pra vocês minhas opções. Eu tô entre esse caropetezinho aqui, que ele é meio nu aberto, com essa bermudinha aqui que eu fui cedo comprar, que eu tava atrás da bermudinha branca. Tem essa saia branca aqui também, que eu pensei em colocar aquele cropped. Ou esse vestidinho rosa aqui, ó. Mas como a gente já vai de rosa, nem pra ficar uma linha todo mundo de rosa. Aí eu acho que vou já botar bermudinha com esse cropped. Então a saia com cropped, ainda não sei. Vou mostrar pra vocês a primeira opção. Coloquei esse shortinho, que foi uma dificuldade de achar. Porque eu tenho um problema que aqui fica apertadinho. Já aqui fica afogado, tá vendo? Mas ficou bonitinho, tá vendo? Só que eu não acho que não tá assentando pro evento que eu vou. Acho que eu vou colocar o vestido, mas esse cropped é lindo, né? Tô achando arrumadinho demais já pra onde eu quero ir. Vou botar o vestido mesmo, fica mais simples e tal. Esse cropped é perfeito. Eu tenho um lilás dele, maravilhoso. Tá vendo? Como ficou? Não gostei muito, não. Não gostei muito, não. O shortinho, como ficou? Vou botar o vestido mesmo, vou colocar esse vestido aqui. Tá, eu pensei em colocar esse cropped daqui. Tá vendo que na verdade é um sutiã, mas eu faço de cropped. Quer dizer, nunca vesti, mas eu vou fazer de cropped. Tá vendo? Também ia ficar lindo. Olha as costas dele. Só que eu vou deixar pra outro evento. Outro evento. Eu venho aqui, volto e gravo, arrume-se comigo. Esse croppedzinho, esse short. Hoje eu vou usar esse vestido aqui mesmo. O vestido rosa. Vai ficar babadeiro, calma. Sei que aqui ficou bonitinho, mas o que eu vou botar agora vai ser melhor. Já coloquei o vestido, já mostro pra vocês como é que ficou no corpo. Deixa eu passar um desodorante aqui pra não chegar lá fedendo, menina. Hora de abraçar o povo. Abraçar quem, minha filha? Vai abraçar quem? É aniversário que você tá indo? Passar o meu very bom manage com meu paixãozinho, que nem é meu, né? Eu amo esse creme, velho. Passar meu bom e velho paixão. Agora de noite eu acho que nem vai dar pra vocês verem, mas eu me pintei. Tá loirinho, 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 mas nem vou conseguir mostrar. Nem vou. Passar aqui meu perfume de sempre. Ai, calma, respira. Não precisa se afogar. Vou colocar aqui meu relógio. Quero sair toda no dourado hoje, sabe? Toda no dourado. Que eu quero ficar neon naquela festa. Neon, fia. Deixa eu ver mais o que é que eu tenho aqui pra botar, meu Deus. Vou botar uma tornozeleira dourada também. Essa tornozeleirazinha aqui. Vai achar ela a coisa mais linda. Eu acho. Deixa eu ver mais aqui. Corrente, já tô aqui, né? Com o meu M. Vai ser essa aqui mesmo. Meu anel, minha aliança. Essa história da aliança aqui, você já sabe, né? A história da minha aliança. Vai ser ela mesmo.
E falta mais o que aqui? Mais nada, né? Aliança. Ah, o brinco, gente. Deixa eu ver se eu caço um brinco aqui. Eu vou botar brinco grande, porque hoje eu vou de... Hoje eu vi de coque. Então vou botar brinco grandinho. Acho que vou botar esse aqui, ó. Que nem é tão grande, tá vendo? Só que ele tem detalhes azul. Vai combinar com o que esse detalhezinho aqui azul? Tá vendo? Peraí, deixa ele parar. Tá atacado, é? Aí, é como ele é, ó. Acho que eu vou botar ele mesmo. Aí o brinco como ficou? Ficou pequenininho, não ficou tão chamativo. Vai ser esse mesmo. Um brinco, o relógio, a aliança. Minha unha feitinha. Perfeita. Se eu soubesse que ia sair de rosa hoje... Eita. Eu pedi a menina pra alinhar minha unha rosa. Quase pronta. Falta só alinhar esses cabelinhos aqui da frente, né? Deixa eu só tentar aqui. Eu vou usar um gel aqui. Esse gel aqui, ó. Eu não tô confiante não, viu? Tô confiante não. Vou passar meu bom e velho sabonete, que eu sei que vai grudar direitinho esses meus tui duro daqui da frente. Eita, ficou uma linha melequeira, não foi, menina? Eu uso as coisas dos outros e ainda quero falar mal. Eu sou terrível, véi. É, tá bom. Acho que não vai ficar, não. Mas tá bom. Né? Tá bom. Eu já gosto de fazer arrume-se comigo pra vocês. Só que eu fico com medo de ficar muito arrume-se comigo, sabe? Só muito arrume-se comigo. Tipo assim, eu gosto de trazer aqui o que eu gosto de assistir nos outros canais. E tipo, já teve canal que eu vi que, vixe, só tem isso, arrume-se comigo. Então eu gosto sempre de diferenciar, tipo, não tem que dizer, ah, ela posta vídeo disso. Não, meu amor, eu posto vídeo de tudo. De tudo. Eu, quando é um blog, eu trago aqui arrume-se comigo, desabafo, fofoca, a porra toda que eu trago. Então não gosto de trazer, tipo, só arrume-se comigo. Graças a Deus, ultimamente eu tô saindo um pouquinho, né? Que eu só vim aqui de casa. E é... Não é possível. Oi! E, olha, eu vou te contar, viu? Parece que o povo sabe, sente que eu tô gravando pra me gritar. Não é possível. Voltei. Como eu tava falando com vocês, né? É, aí por isso que eu trago o básico. Caramba. Posso te mostrar? Cuidado. Ah, vai, mostra. Olha aí, ó. Olha atrás, ó, safada. A casa de dia é: se o seu amigo não é amado, fui maconha, fico lombrado. Você entendeu alguma coisa do vídeo? Porque ele falando, eu não entendi nada. A frase do dia é... Eu entendi. Entendeu? Posta? Entendi. Ficou massa, não foi? Sei lá. Você gostou? Gostei, amei. Também gostei, foi engraçado. Enfim, como eu tava falando com vocês, né? Eu gosto até de trazer arrume-se comigo, mas eu só tenho medo de ficar muito arrume-se comigo, sabe? Só arrume-se, só arrume-se, só arrume-se. Mas eu gosto. Vocês estão me pedindo direto. Meu Deus, que é isso aqui? Que loucura eu tô fazendo aqui, velho. Isso aqui não ia ficar nunca. Nunca. Isso aqui é só um gel de concreto. Vou tirar esse cabelo amanhã. Não, eu sei que vocês estão cansados de ouvir eu dizer que eu vou tirar, mas eu vou tirar. Hoje é sábado. Vou tirar amanhã, domingo, meu amor. Vou tirar, já passou da hora já. É porque eu não tirei antes, porque tinha esse evento aqui pra eu ir. Vou lavar. É isso, brinco. A gente tem aqui os pentelhos da frente. Corrente, pá. É só ajeitar esse cabelo aqui agora. E eu tô pronto, né? E aí esperar pro Rael. Tem que ver qual a sandália também que eu vou colocar. Não sei se eu vou com ele solto. Ou se eu prendo. Ainda tô em dúvida dessa roupa, sabia? Ainda tô em dúvida. É, eu prefiro preso. Vai ficar menos calor. Eu prefiro assim, um coquezão, né? Ressaiu assim mais meu rosto. O rosa mesmo. Tô louca pra tirar esse cabelo. Tô louca também pra colocar outro. Mas não vou colocar por agora, não. Assim que eu tirar, eu vou deixar um tempinho, como eu falei. E depois eu coloco. Lá perto de São João, né? Pra viajar, eu coloco. Menina, meu cabelo tá loirinho, loirinho. Só não vou conseguir mostrar pra vocês agora. Porque tá à noite. Não sei se vai pegar direitinho, sabe? Pá. Ai, gente, ficou lindo. Isso. E aí? Não ficou lindo? Acho que eu só vou colocar um brinco maior, não? Tô me sentindo nua. Me sentindo nua. Eu vou colocar um brinco maior.
E eu vi as meninas comentarem aí sobre uma tal, não sei o que lá, hipalorórica. Hipalorórica? Sei lá, alguma coisa assim da maquiagem. Vou procurar entender direitinho pra eu voltar a usar. Gente, eu usava tanta maquiagem. Fazia cada arte atraque. Eu acho que foi por isso que não pude mais usar. Porque eu usava muito, né? Não, mas tem um cara de maquiador aí, né? Ah, sei lá, gente. Choveu? Não. Ó, gente, eu falei o que com vocês que nem ia segurar, ó. Agora eu venho aqui com o meu sabonetezinho e faço. Antes de sair de casa, já ficou assim. Imagine quando eu saísse, que o vento pegasse aqui. Ia ficar uó. Aí deixa eu passar logo meu velho e bom sabonete mesmo pra segurar. Tá vendo? Aqui, ó. Chego aqui, passo. Não vá torrar o sabonete molhadão, não, viu? Pelo amor de Deus. Aí vem abaixo meu cabelinho. Eu já estou cansada de dizer que eu não sei fazer baby hair. Só chegar aqui, abaixo um pouquinho dos meus cabelinhos. Pra não ficar assanhado na frente. E é isso. Deixa eu mostrar pra vocês como ficou. Olha o vestido. Olha atrás dele. Peraí, que ele tá muito curto aqui. Tá vendo? Como ficou lindo. O cabelo eu resolvi que é só assim mesmo. Metade solto e metade preso. Tá vendo? Não fui 100% solto. Troquei até a capinha do meu celular. Coloquei a rosa. Coloquei a correntinha também. Troquei o brinco. Não vou mais com o menorzinho. Tá vendo? Aí agora eu tenho decisão da sandália. Se eu vou com a Ken, né? Tá vendo? Aqui não. Aquele não. Não tem nem decisão aqui. Aquele não vai ficar legal. Vou botar essa aqui mesmo. A rosa e branca, ó. Vai ficar bonitinha. Vai combinar mil vezes mais. Ó, ficou lindo. Esse vestido, ele é perfeito. De hoje que eu tô guardando ele aí, guardando pra um evento legal, chegou. Tá vendo? Olha o rosto. A boca, peraí. Calma, deixa eu enfiar aqui a ringue na nossa cara. A boca cheia de gloss, do jeito que eu gosto. Tá vendo? E é isso. E aí, o que vocês acharam? Deixa eu correr, que a primeira banda já vai tocar. E eu aqui ainda me alinhando. Não sei o quê. Chega pra cair. Aí, gente, a Rainha também tá de rosa. E com a linha rosa, todo mundo. Isso é tipo perfume, é? Não, tem nem cheiro. Ah, né? Pô, acho que não tá misturado. Cadê os brilhos? Não tô nem vendo glitter aí. Tem que secar. Ah, é pra secar, né? Eu tô um pouquinho que é iluminador. Ah, sim. Passar logo um perfume. Vou passar de novo, né? Que eu já passei. Passar logo um perfume de novo. Vai dentro desse copinho aqui, ó. Passar logo de novo o perfume. Eu fiz meu que senão que a gente passa aqui. Fedendo, nossa, fedendo. E é isso. E aí tá o lookinho da gente. Poder de rosa. E aí, junta aqui. E aí? Vocês acharam? Aí você tá esse cabelo, tá feio. Já tá feio de vida. Aí o perfume vai querer? Porque vai soltar. Tá bonito. Não, você tá ridículo, tá horrível assim. Tá horroroso. A bolsa. Essa aqui vai ficar feia também, não. Mas daí vai ficar mais bonitinha. Vai combinar mais, deixa eu ver. Com a sandália também. É. Com a sandália não, viu, filha? Você vai botar coisa aqui, você vai levar a bolsa, viu? Oxi! Não acha nada. Então bora, procura outro lugar pra você botar. Não vou usar branco, não, que eu tô toda de preto. Não, filha, não bote nada aqui. Tire tudo. Tire tudo do seu daqui. A regra que é clara, filha. Botou coisa na minha bolsa, vai levar minha bolsa. Ó. Ai, gente, eu tô meio apaixonada. Cadê? A Aine passou um negócio pra mim dizendo que ia glitar tudo aqui. Que tá vindo brilhar alguma coisa aqui, gente. Nem dá pra ver que esse espelho tá podre. Ai, eu tô apaixonada. Diz aí o que vocês acharam. Muito linda. Vou tentar fazer uma fotona ali agora. Pra ver se eu consigo postar, né? Ai, eu não tô gostando desse cabelo assim amarrado. Aqui assim, na câmera, tá parecendo que tá bonitinho. Mas pessoalmente não tá, não tá legal. Não tô gostando. Vou tirar. Gente, eu vou soltar. Eu não tô gostando, não. Soltar, vou deixar assim, tá vendo? Tá ótimo, assim tá perfeito, tá ótimo. Já caindo já pela metade. Mas assim mesmo que ela vai, soltinha, bonitinha. Tá linda assim, menina, eu nunca me vi tão bonita. Oxi. Aí, ó. Isso, ó. Os cabelos soltinhos. Na sandália. E é isso. Bora lá, né, meus amores? Curti minha noite. Que eu estou precisando curtir e sair. Tô precisando também tirar essas tranças logo, viu? É ridículo.
E outra, de tanto eu falar que eu vou tirar um tiro, ela vai começar a sair uma por uma, correr sozinha pelo meio da rua. Ai, tô bichinha. Tô linda, tô maravilhosa. Você é linda, você é perfeita. Gostosa. Eu tô levando o mesmo de bala, minha identidade, um carregador, aí o meu dinheiro, e tem mais dinheiro aqui no cartão também, mais dinheiro, meu Deus, deve ter 10 no meu cartão, aí dá pra curtir, e é isso. Gente, meu Deus, tá fazendo frio do caralho, véio. Mantém a plena, filha, mantém a plena, fingir que nada tá acontecendo. Depois. A gente acabou de chegar, acabou de descer do Uber, já tá indo pra festa de novo. Paredão agora, do jeito que a gente gosta. Uma linha muvucão na rua. Nem troquei de roupa, nem nada, ó. A gente só desceu do Uber e tá indo no paredão agora. Véi, eu fico inventando de passo festa, mas cada festa que eu vou, eu percebo que eu tô ficando velha, sabia? Me dá um desânimo. Eita, ela que já acordou. Me dá um desânimo de sair de... No meio da festa já me dá um desânimo, vontade de vir pra casa logo. Sei lá. Aí eu saio do carro, saio do paredão. Eu vou ver se os meus sangue é só puxado do paredão, né? Aí quando... É. Isso aqui de polveira. Aí quando eu vou pro negócio diferente, eu não gosto, eu ir pra casa. Ai, repreendido, senhor. Escutou também, moleque? Não. Fica rindo não, moleque. Ai, meu Deus, eu vou correr. Não sai aqui não. Ai, meu Deus, tá repreendido. Ai, meu Deus. Não, corre, oxi, tu fica aí. Eu peço ajuda pra gente lá na frente. É, arrependi. Bora, moleque. Bom dia, vidas. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Deixa o like pra me ajudar. Se inscreva se não for inscrito. E é isso, até o próximo vídeo. Ah, deixa eu mostrar pra vocês rapidinho. Vou tentar mostrar, né? Ó, os loirinhos, tá vendo que eu falei com vocês, que eu me pintei? Aí como ficou bem clarão, ó, na barriga. Na bunda, não sei se eu vou conseguir mostrar, não. Deixa eu ver. Tá vendo? Ficou assim, ó. Fica bem aceso. Eu tenho poucos pelinhos. E é isso, certo? Ainda tô com a roupa aqui, porque eu botei... Como eu não consegui fazer foto ontem, aí eu coloquei a roupa hoje de novo pra fazer foto. Aí eu acabei de fazer fotinha. Mas eu tomei banho, mulher. Mentira, nem tomei banho. Um beijo e até o próximo vídeo.